está ahí! ¡Postura, postura! Outra postura, está aí! Cuidado! Premiação, sendo o leve, José Francisco, Red Club e Altino França, equipe Tropo. Isso aí, come esse gancho dele. Come esse gancho dele, oi! Baixou, baixou. Pesou. É isso aí, com calma. Com calma, com calma. Deve se concentrar na área número 2. E os atletas da categoria absoluto roxa pesado na área 4. Olha pra aí, juiz. Olha aí, juiz. Que merda é essa? Empurrando a cara com a mão. Pressão, açaí! Dá pressão! Vai passar, vai passar! Vai passar! Vai passar! Vai passar! Pressão que vai passar! Vamos agora acompanhar a final do absoluto faixa azul. Final absoluto faixa azul na área central. Atletas Rafael Gomes da equipe Brasa e João Maia da equipe Kimura fazendo a final da categoria absoluto faixa azul. Vai passar! Vai passar agora! Ele deitou! Ele deitou! Ele deitou! Última chamada para o atleta Samuel Dalvino de Melo, da faixa roxa, equipe Kimura. Última chamada, comparecer na área 2 da concentração.